We'll be right back.
Viva! Viva Presidente! Viva! Viva Presidente! Viva! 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 Tinha essa vantagem, viu, Reis? Então, mas lá no, na época da deu a viajou, flor. Hein, Otto? Gente, que beleza. Isso foi o tradicional. Não.
Ele estava pra lá. Meu poder.
Nossas crianças serão abençoadas,
porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. A jadeira será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Jadeira será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele o seu amor. Passando direto no macarrão. Pouquinho. Tá bem? Tá bom. Só um pouquinho. Quem que é esse aí? Fala pra mim, quem que é esse rapaz aí? Da região, é, não é? Que é isso? É por isso que não tá chovendo hoje. É, aqui Uber. Aqui é difícil andar por aqui. É, daqui Uber. Seu Franco? É.
Thank you.
agarrado. Acaba hoje, Nilo? Acaba não, né?
Thank you.
Quando sair, quando chegar.